agora chegou uma hora que eu sou apaixonada. A hora de escolher as obras de arte aqui no Arter, que assim, é um trabalho que você vai se encantar. Bom, eu já me encanto há anos, né, com essas meninas. Ai, um prazer enorme pra gente receber vocês aqui, viu, meninas? É, vamos escolher coisas muito incríveis pra essa casa maravilhosa. Bom, a gente já se encantou na vitrine, né? Vamos dar uma olhadinha, meninas. Vamos entrar. Olha isso aqui! Não, maravilhoso. É um trabalho, assim, da Ana, que é a parte de fotografia, e da Maísa, que é toda a parte de pintura. E é um casamento... A gente faz uma série nova ao ano, Lelinha. Até eu tô terminando de montar essa série nova que a gente vai apresentar pra vocês. E no acervo eu tenho algumas coisas que são desse ano, da produção da série desse ano, algumas coisas que já vem acompanhando a gente na trajetória da Arter. Então é bacana porque você consegue ter uma escolha muito diversificada, um acervo muito diversificado. Sou fotógrafa, na verdade sou artista visual que usa fotografia como ferramenta. Então hoje eu busco uma identidade visual através da minha expressão artística na fotografia. Um trabalho grande de edição antes da impressão, então eu coloco muito de mim naquela foto já tirada, naquele clique já realizado, buscando materiais novos, transparência, cores que de repente a natureza não me entrega pronta, são as ferramentas que mais me encantam no trabalho. Por onde muito começar? Bacana. Olha, gente, cadê a Maísa? Tá por aí, a nossa artista. Outra artista. E aí? Bem-vindas. Que coisa boa estar aqui de novo. Queridas do meu coração, bem-vindas. Tá linda de vermelho. Ah, então. Agora vocês estão de parabéns. Com o crescimento de vocês, não grande, só da arte, da galeria, claro, mas... como profissionais também. A vida vale para isso, né? É. A gente amadurece e é cada vez melhor. O talento tem que ser reconhecido, porque elas são... Não, obrigada, eu agradeço. E sabe o que eu mais gosto também? Aqui, você vem aqui, você tem uma experiência. É uma experiência. E elas conseguiram democratizar a arte. Isso é muito importante. Muito, muito, muito importante. É, porque... era uma coisa tida... como muito elitizada, então esse carinho todo que a gente recebe, que a gente abre as portas do ateliê, do espaço de mostra, eu acho que faz uma diferença. Sim. A própria casa dos anos 50, inteira restaurada, tudo isso linka a gente com a nossa vida real. Que legal! Né? E esse trabalho de mãe e filha, que juntou, né, essa artista que pinta com essa fotógrafa maravilhosa, é muito legal vocês terem conseguido juntar isso. A duras penas, a gente... Não, é muito gostoso. Eu, na verdade, me formei em administração e aprendi a arte com a minha mãe, com visitas a museus, né? Com, né? Então é muito gostoso. Hoje a gente de vez em quando discute, mas a gente se dá muito bem, né, mãe? Muito gostoso. É. Gente, agora a dimensão dos tamanhos. Porque, olha, não se assuste, quanto maior, mais bonito fica. Exatamente, mas eu não tinha essa percepção do tamanho que ele era. A Sarita realmente mostrou no 3D. É. Mas agora, essa visita pessoalmente é super importante para você ter a ideia mesmo da dimensão. Essa série é uma série da minha mãe inspirada nas curvas da arquitetura modernista. Então ela traz, né, mãe, esses movimentos bem orgânicos, gostosos. É uma série bem interessante. Agora, a Sarita, ela faz isso muito bem. É colocar a obra, que às vezes você olhando, você fala, nossa, é tão grande... em contato e complementando os outros itens do ambiente e fechando nas cores. Porque não é para fazer combinadinho, mas a obra, ela junta tudo que você tem em volta, em termos de cor, de desenho, ela junta. A linguagem. Aí você não sabe por que você entra no ambiente da Sarita e fala, que lindo. Obrigada. Porque isso é subjetivo. Obrigada. Entendeu? A pessoa não entende o porquê aquilo tudo acontece, porque é subjetivo. E ela faz muito bem. Obrigada, Mar. E eu lembrei de uma coisa. Lembra que o trabalho delas é, além de ter, né, toda essa parte já pronta, elas fazem personalizado também. Então, por exemplo, se você tiver... Ah, eu quero...
contar uma história de um lugar que eu gosto. Então, assim, elas conseguem conversar com o cliente e trazer isso para a arte. E a gente essa possibilidade. Vê. Aqui tem tanto os quadros que a Maísa pinta como as fotografias da Ana, pelo que eu tô vendo. Isso. Essa é uma amostra nova. Na verdade, a gente tá montando, né, mãe? Então, essa sala maior vai ficar com as obras da Ana. A primeira sala e as duas de lá estão com obras da Maísa. Por quê? Foi a primeira vez em 13 anos que a gente faz essa separação. Talvez até pela maturidade profissional da Ana, que eu achei que ela tinha que ter um ambiente dela, sozinho, entendeu? É pela maturidade mesmo. E o trabalho é tão maravilhoso. É uma obra maravilhosa. Ah, obrigada, querida. Esse trabalho, ele fala um pouquinho sobre o tempo. Ele fala um pouquinho sobre as camadas das nossas vidas, né? Então, por isso que ele tem essa sobreposição. Da mesma imagem. Agora, a arte tem isso. Quando a pessoa fala e traz pra gente assim, o que ela representa, ela fica ainda mais significativa. Ai, a gente adora contar um pouquinho, né? A arte é apaixonante. É apaixonante. É parte da vida. Acho que, assim, eu, depois que eu comecei a ter contato com a arte, eu falo, gente, eu gosto de inserir até as crianças. Porque a arte, ela conta o momento da humanidade, ela retrata aquilo. É um registro. E ela vai mudando, ela vai tomando forma. E eu acho interessante também o trabalho, que, igual ela falou ali, a gente tem o elemento da água, da areia, do céu, da pedra. Então, assim, você viaja. Puxa, até conversa, né? E o que a Ana fez aqui foi desconstruir, entendeu? Para espiritualizar, você às vezes tem que desconstruir, tirar do retângulo, soltar. Eu sou formada em artes plásticas, né? Em 79 eu me formei. E levei 50 anos da minha vida para ter a coragem de mostrar a minha arte. Porque para você mostrar o que você tem de mais íntimo, é extremamente delicado, porque você tem que se libertar completamente da dependência da opinião do outro. Então, eu estou com 65 anos, eu estou com o Ateliê Arter há 13. Ele começou acidentalmente e hoje já tem uma firmeza no mercado. Eu coloco que a nossa arte é muito honesta. Honesta no sentido de verdadeira. Tá? O que a gente faz, a gente sente muito o que a gente faz. Existe uma pesquisa anterior, existe todo um texto desenvolvido antes de começar a pintura. É isso, sou bem feliz fazendo o que eu faço. Guilherme, então vamos lá, ó. O que foi entregue até agora seria a parte interna da piscina, tá? Os refletores, inclusive, já estão todos posicionados, tá? Eles não estão instalados, não estão acendendo ainda, mas estão todos posicionados, ligado até uma caixa de passagem, todos os dispositivos. Então, enfim, a parte da piscina, aqui nós já liberamos. Aqui tem tudo já instalado. Aqui já tem tudo, tá? Agora, as luminárias são todas, jogam a luz pro lado de lá. Exatamente. Pra gente ter, da varanda pra cá, uma iluminação indireta. Eu não vou ver a luz, eu vou ver a piscina acesa. Entendi. Tá? Na Senão sequência, ofusca a pessoa, tá? Exatamente. Já vai estar encostando o nosso caminhão aí, trazendo todos os equipamentos. Ah, já vai chegar hoje? Já vai chegar hoje, os tá? equipamentos que ficam lá na casa de máquina. Os equipamentos ficam na casa de máquinas e uma parte, a outra vai ficar aqui. Então, entendi. Aqui fora vai ficar a parte do aquecimento, nós optamos por trocador de calor. O regulador de nível, que vai manter o nível da piscina, tá? Sempre bacana ali. Na verdade, o nível que você quiser. A gente vai fazer uma regulagem, vai manter sempre naquele nível, tá? Já o pessoal tá encostando aí com o caminhão, tá? Com os demais equipamentos. Então, um breve checklist. O que tá vindo hoje? Conjunto filtrante, que é filtro, motobomba, areia, a válvula de seis vias. É a parte externa, né?
Na verdade, essa parte da casa de máquinas. Da casa de máquinas. Tá? Completando o trocador de calor, também vai uma motobomba lá, porque essa recirculação de água quente ela é independente. Entendi. Tá? O gerador de cloro, tá? Uhum. E aí eu quero fazer uma ressalva. Nós ainda estamos em obra, tá? Então a piscina tá sujando bastante. Por quê? Tá lixando, tá caindo sujeira. A minha indicação é para nesse momento, a gente não fazer adição de sal na água, entendi, tá? Vamos tratando ainda da maneira tradicional com cloro, tá? Acabou a obra, tá limpinha? Nós vamos fazer uma bela de uma faxina nessa piscina. Uhum. Vamos deixar a água cristalina. Uhum. Aí a gente entra com sal, tá? E na sequência, você continua com o tratamento pelo gerador de cloro. Ótimo. Tá? Beleza. Depois, essas instruções todas de como é que faz as limpezas, etc. No encerramento, eu vou vir pessoalmente aí te passar as instruções, tá? Vou deixar um livro contigo aí. Beleza. Ah, tô num domingo aí, preciso me virar nos 30. Não, você tem todas as indicações, o que, que eu devo fazer, minha água ficou assim, assada, eu quero fazer um procedimento no filtro, tá? Então nós vamos marcar um chopp e um churrasco. Não, vamos marcar um chopp e um churrasco. Fechado. Combinado. Ó, inclusive o caminhão acabou de chegar aí. Tá chegando? Opa. Rapaz, mas tá parecendo uma boutique. Então, nem parece entrega de equipamento. Ué, que é isso? E eu preciso contar um detalhe. Preciso contar um detalhe pra vocês. É tudo artista. É tudo artista. Olha e senhores, só. Aqui nós não temos uma casa de máquinas tradicional. Vocês já olharam em volta? Nós não temos nada. Nós temos aqui uma mansão de máquinas contemplada no subsolo. Então nós vamos descer a escada, que nós vamos mostrar a casa de máquinas pra vocês aí. Vamos andar um pouquinho mais. Esse aqui é um mostruário. Isso. Esse por exemplo, cada coisa dessa daqui é o jeito que o tapete vem? Isso é um desenho. Então, vamos lá. Aqui a gente tem tapetes retangulares, que tem os desenhos, né, de acordo com a medida e a proporção do retangular. E a gente tem os tapetes que eles são desenhados em formatos indefinidos. Orgânicos. Algo mais orgânico, né? Algo mais fluido, algo que não tem uma definição exata. Só que aí a Sarita colocou no projeto as medidas e as proporções. E o bacana, Lelinha, é que essa fábrica que a gente também está com parceria, eles também fazem o projeto. Então, se o cliente vem aqui sem o profissional, a gente consegue fazer o projeto para ver como vai ficar o tapete. Porque a gente consegue redimensionar. Ah, eu quero esse círculo com 1 metro de diâmetro. E esse quadrado com 1 por meio. A gente consegue fazer é na proporção. Exatamente. É tudo personalizável. E tá sendo um momento maravilhoso. Foi muito legal tudo que a gente viveu até aqui. Mas esse momento final da escolha do mobiliário, de começar a escolher as cores, enfim, né? O que sempre dizem, vestir a casa, tá sendo uma delícia. Gente, eu tô assim, muito feliz nessa etapa da obra, porque eu fiquei ansiosa esperando, né, o meu momento, que é a parte de interiores, que é de acabamento pra frente. E aqui a gente veio na Móveis Castelo pra escolher o mobiliário e eu fiquei impressionada com a gama de produtos que eles têm.
tanto na loja, catálogo, no showroom. E assim, a gente conseguiu achar tudo que eu tinha projetado. E tô muito feliz e em breve eu quero apresentar para vocês o resultado desse trabalho. Essa linha aqui que a Maybe vende é bem bacana porque assim, além de ter esses modelos aqui que são de desenhos assinados, que você consegue fazer nas medidas que você quiser, nós temos também a possibilidade de fazer a escolha da cor dentro daquele desenho que eu fiz para você. Aquele lá, você que desenhou. Eu que desenhei. E aí eu escolhi aqui no bucle, né? Na cor. Ai, vamos ver, olha, olha a gama de cores que eles têm. Essas nossa, cores gente, são as cores da Pantone. Então, assim, ó, qualquer lugar que você falar a referência 468 da Pantone, vai saber que é exatamente esse tom. E aí, esse dentre tapete. Todas essas possibilidades, a Sarita escolheu, né, os tons que ai, ela vou quer. Vou ter que pôr meu óculos. Ah, tá gente. Até aqui, ó, gente, ó, o 728, 729 e 730, ó. E o 731. Eu e pulei 731, o 30. Isso. Esses três aqui, ó. São essas três cores que ai, vão nesse vai tapete. Vai ficar não, lindo. Você viu, é um tapete em formato orgânico. Ela que criou, desenhou, a fábrica mandou, tem o layout, aprovou. E aí já tá em produção, na verdade. Ai, gente, tô muito animada! Vai ficar. E aí, Lelinha, esse aqui é o do living, esse desenho. Tá. Esse aqui é o do estúdio. Tá? Ai, deixa eu ver. Que é um desenho assinado, que a gente manteve. E eles vão fazer na medida 3x3, que é o que a gente precisa lá. Isso. Ai, que legal, não, gente. Muito legal. O nome dele é Moléculas. É. Ele vê, vem em círculos, assim? Nesses tons de azul. Gente. E aí, no home, que é do lado, a gente vai usar essa proposta aqui. Só que o que eu fiz? Eu mudei a cor. Nós não vamos usar o azul, a gente vai para os tons de bege. Eu tirei foto dessa paleta e mandei para eles, eles fazerem esse tapete aqui dentro dessa paleta. Dessas cores. Tá? Porque lá eu quero dar destaque para a adega, né? Então eu quis fazer uma coisa mais monocromática com o sofá que a gente já escolheu, com a madeira. Nossa. Quis trazer um. E aí a cor a gente deixa pro lado do estúdio. Ai, por estúdio, amei. Que é o Moléculas. Nossa, maravilhoso. E tem também o do living, né? É, o do living é aquele que a gente desenhou. Aí tem o da Giovana, o que é um desenho isso, pronto. Isso, verdade. Esse é? Aqui, é. Gente, olha que lindo que ele é. Aí, o que, que eu fiz? Ai, que lindo. Como esse é assinado, a gente manteve o desenho, só que aí eu escolhi, aí eu mudei a cor. Eu mantive o desenho, então eu mantive a padronagem do verde, tirei esse pistache aqui e coloquei um outro tom de verde, que seria esse aqui, ó. Essas três cores. Ai, 624, 625, 626. Lindo, né? É um verde gostoso, né? Olha, que legal. Ó, o 24, 25 e 26. Esses três aqui, ó. É tipo um erva doce que vai pigmentando aqui um pouquinho e ficando mais escuro. Esse aí tem nossa, que visualizar. Vai ficar muito bonito. Tem que visualizar, né? Amei. Agora torcer pra chegar logo. Sim. Gente, faz 10 anos que a Castela é parceira da Lelinha, né? E nesses 10 anos, a gente criou uma relação de confiança e de amizade, né? Então, é um relacionamento que ele é profissional e ele é pessoal. E eu me lembro do primeiro dia que eu cheguei aqui e que eu fui conversar com a Rita. E eu me lembro desse dia como se fosse hoje. E de lá pra cá, tanta coisa aconteceu, tanta coisa mudou. A Castelo se desenvolveu muito, eu me desenvolvi muito. E a Lelinha, ela é muito importante para mim e para a história e para a evolução da Castelo. E a Lelinha faz questão de inserir a Castelo em todos os processos de transformação da vida dela e no campo profissional também. Então, há 2 anos atrás, quando ela me falou que ela faria esse projeto do Magia da Obra, que é um projeto totalmente inovador, vocês não acham isso aqui na região, com a qualidade que tem, com a equipe que ela tem, né? Os meninos, o Fred, o Gil, eles são muito profissionais. Então, vocês não acham um material dessa qualidade aqui no interior do estado de São Paulo? E desde quando ela falou, há 2 anos atrás, já gerou uma expectativa. Então, há 2 anos que a gente vem acompanhando esse processo de montagem, de preparação e gravação e tal. E ela faz questão de inserir a gente, né? Então, a Castelo tá presente, né, em mais uma etapa da vida dela, que é uma etapa muito importante, não só para pessoal, mas pro profissional também. E a gente tá muito feliz em fazer parte disso tudo.
E é maravilhoso esse crescimento nosso, né? Juntas. E estar na Castelo como cliente não tem explicação. E agora chegou a hora, então, da escolha do mobiliário, né? E aí, quando a Lelinha me falou que seria a Sarita Ávila, eu já fiquei meio apreensiva, né? Porque a Sarita é um nome conhecido aí no meio, né? No mundo da arquitetura. Eu falei, ah, Lelinha, será que ela é metida? Ela, imagina, baby, não é metida coisa nenhuma. Será que ela é estrelinha, né? Porque ela é conhecida. E a Sarita tem muito bom gosto. E ela me surpreendeu também pelo profissional, além da profissional maravilhosa que ela é, que eu já sabia, mas pela pessoa, pelo ser humano maravilhoso que ela é também. E eu acho que a vida é isso, a gente vai chamando pessoas que têm a mesma energia, a mesma sintonia que a gente, e o resultado final é esse. Eu acho que quando a gente faz com amor, com carinho, com dedicação e, acima de tudo, com profissionalismo, o resultado não tem como ser diferente. E eu tô num momento muito importante da minha vida, né? Porque é uma realização de um sonho que eu vivo agora, e ter a Maybi, o Breno, a Castelo, a família Castelo Móveis e Decorações comigo é emocionante, é gratificante, me traz muita alegria, até porque eu quero sempre comigo pessoas que valem a pena. Eu sempre peço a Deus que ponha pessoas boas na minha vida, que tragam boas energias, que tragam boas coisas, principalmente para dentro da minha casa, né? Eu estou muito feliz em fazer parte desse processo e eu espero realmente que vocês gostem, porque eu tenho certeza que vai ficar maravilhoso.